Logo cedo, cavalheiros e amazonas se concentravam na praça da Igreja Matriz para mais uma edição da cavalgada em honra ao padroeiro de Presidente Dutra, São Sebastião. Robson Barros adora andar de cavalo e nunca perde estes encontros. A tradição está arraizada. Todo ano eu participo, para mim a cavalgada é um momento onde todos os vaqueiros se reúnem para estar ali numa tradição, né, familiar. E aí a gente vem para curtir esse momento e tá aqui se alegrando. Tá no sangue, né? Tá no sangue. Desde pequeno gosto de Desde pequeno gosto de vaquejada. vaquejada, corro. E aí a gente tá aqui presenciando esse momento. Qual é o nome dela? É a Kira, Akira Rocha. Realmente, é uma festa do vaqueiro, uma tradição que se repete e passa de pai para os filhos. Essa questão do gado, do cavalo e tudo, a gente já vem na quarta geração. Aí é Tradição. tradição que repete, gosta e a gente também, um pouco da vida da gente é isso. Um pouco do sustento também da gente é isso, né? É É o a nossa gado. raiz, né? É o gado. Nossa raiz, né? Exato. A gente tava com saudade, né? Quanto tempo não tinha. E vamos ver se agora engata de novo, né? As comitivas chegavam de diversos povoados. Antes de sair pelas ruas, o padre Jandeilson deu as boas-vindas e proferiu palavras de bênção a todos. Festejo uma tradição que reúne os cavaleiros, as cavaleiras, uma tradição que reúne homens, mulheres, crianças, jovens, e uma tradição que une também a fé com a cultura do lugar da gente. A cavalgada em honra a São Sebastião aconteceu na manhã deste domingo aqui em Presidente Dutra e percorreu por diversas ruas do centro da cidade. A verdadeira tradição aqui em Presidente Dutra, os festejos em honra a São Sebastião. Diversas caravanas da cidade e região compareceram a essa tradição. Um motivo de muita alegria para a comunidade e, ao mesmo tempo, de agradecimento. Agradecer a Deus em primeiro lugar e a colaboração dos organizadores. E para a nossa igreja é uma grande alegria, grande satisfação ter esta cavalgada como parte da programação dos festejos de cada ano. Então, para todos, uma bênção de Deus especial e para todos nós, um bom festejo. Amém. A comitiva percorreu pela rua Doutor Paulo Ramos, passou também pela rua Graça Aranha. Nem a chuva atrapalhou a terceira cavalgada em honra a São Sebastião. Para o padre Jandeilson, o momento é de agradecer pelo tempo à frente da paróquia de São Sebastião. Eu me despeço de vocês todos este ano, dizendo não um adeus, mas um até logo, um até breve. E certamente o novo padre vai continuar essa tradição. Então, que bom que através da igreja, as tradições da nossa paróquia, do nosso povo, da nossa gente, possam crescer e se perpetuar por muitos e muitos anos. Que essa caminhada vire de fato parte do calendário cultural religioso da paróquia e também desta cidade de Presidente Dutra. Então, um grande abraço, que Deus abençoe a todos. Sou vaqueiro apaixonado, hoje estou desesperado, meu amor me abandonou.